banda show aí. É, agora oficialmente, né? O nome do Tour Instrumental, né? Dessa parceria grandiosa com o Clube do Fã. Momento de muita emoção, você viu ali que me emocionei da tua perroco. Né? Para mim é um motivo de grande alegria que esse projeto prossiga, quero ser um dos nossos irmãos de Marcão. E eu tenho certeza que de onde ele estiver, eles vão estar muito felizes por estar dando seguimento a esse grande projeto. Quero agradecer primeiramente a Deus, né? Depois a Prenofana, para o Sr. Roberto, aos meus alunos, né? A você, todo mundo e todos que estão nos ajudando nesse momento. Muito obrigado mesmo, de coração. Fazer estar nessa retomada, nessa recuperação de ânimo, de força, desejar a todos da FUNAEL que seja um ano de recomeço, de força, muita força nesse momento para continuar. Bom, pelo menos força eu sei que não vai faltar, porque eles acabaram de demonstrar na apresentação agora na rua, você vai apresentar depois, que força não falta, né? A gente deseja muita sorte, muita energia, muita luz, muita paz no coração. Que Deus esteja sempre presente nos ensaios, na apresentação, nas viagens, enfim. Para mim é um momento gratificante, eu aqui, como arranjador, gente de bandas em Campaz, eu me sinto representando todos aqueles que queriam também estar aqui fazendo fazendo parte desse momento, dessa retomada da FUNAEL. Eu aqui me sinto privilegiado de poder estar representando a nossa classe, que eu tenho certeza que todos abraçam muito bem a FUNAEL. Que hoje a FUNAEL tem para mim que hoje a FUNAEL é a fanfarra mais querida do Brasil, quiçá do mundo. Então, eu me sinto muito feliz, muito alegre de poder estar participando dessa retomada da FUNAEL. Porque eu desejo a eles muita paz, muita luz e muita sorte nessa retomada. Eu não esperava esse desfile da banda na rua. Eu vi a emoção estampada no rosto das pessoas, do público aí na praça, muita gente chorando. Já tem o quê? 4 meses que a banda não sai na rua. E aí o que é que acontece? Eu não esperava, todo mundo muito emocionado. Vai ficar na história esse dia, esse momento. E é um prazer estar aqui, eu fiz a conta. Porque estamos, olha, super felizes.
viu? O coração tá batendo bem forte. Muito obrigado. Veio lá de Porto Seguro, nos dá um apoio,
Muito obrigado, Deca, por você estar aqui. Força para você que está nos dando. Vamos, gente, a palma de igual a mais, igual a mais. E primo, o que prometemos. Então, estamos para tudo aí. Muito obrigado por você. Mais uma vez, eu quero ressaltar que o que eu sempre digo, eu sou uma pessoa grata, né? Muito grata a todos e a todas. Então, aqui hoje eu só queria agradecer. Quero agradecer primeiramente a Deus, né? Quem nos dá força, que é quem nos sustenta e quem nos faz ficar de pé e conduzir esse, e dar sequência a esse grande projeto. Quero agradecer mais uma vez ao Prenofan e toda a equipe, na pessoa de Roberto, Helene, João, o rapaz que conduz eles até aqui, Léo, né, que Deus continue, meu irmão, iluminando e abençoando essa caminhada. A gente sempre tem a oportunidade de conversar e eu não canso de dizer a Roberto que ele é uma bênção de Deus aqui. Se hoje a gente tem uma estrutura que está até passando com o Dex essa semana, poucas bandas da Bahia tem, é graças à parceria da Prenofan. Certo. Quero agradecer ao meu irmão, meu amigo de muitos anos, meu professor e meu maestro, Deca, pela disponibilidade, meu irmão, de ter vindo aqui nos ajudar desde o primeiro momento. Na verdade, essa parceria já existe desde 2017 e foi quando eu cheguei aqui. E a Foneob, desde aquele ano, que os arranjos que é escrito por Deca. Então, hoje, todas as músicas que a Foneob toca, eu já tenho os arranjos. Então, meu irmão, mais uma vez, muito obrigado. O cara passou um dia na estrada, gente, saiu de Porto Seguro na quinta-feira de noite e fomos chegar na minha casa queimada, ontem, por volta de 9 horas da noite. Veio aqui só para nos ajudar, não está cobrando nada. A única coisa que a gente está gastando é só o transporte dele, né? E desde quando teve o acidente, ele falou, meu irmão, o que você precisar de mim, de arranjo, quiser que eu vá pessoalmente passar um dia com a rapaziada, uns dias, eu estou à sua disposição e não quero um centavo de vocês, eu quero ajudar na reconstrução da Foneob. Então, se eu já tinha uma admiração por tu, meu irmão, pela pessoa que você é, pelo maestro, pelo professor, né, pelo pessoal ali, e Deus, se Deus deixou eu e Teres aqui na terra, com os de vocês, é que Deus tinha um projeto. E essa família, meu irmão, hoje só está de pé porque do seu esforço, da sua garra, de sua determinação, de não deixar isso aqui morrer. Então, nesse momento, eu queria passar a palavra para meu irmão, o mestre Pedro Batista, se pudesse falar um pouquinho com vocês. Boa noite, gente. O pessoal não deixa muito aqui o que eu queria falar, né? Acho que só sobrou mesmo para mim agradecimento, né? Primeiramente a Deus e poder estar aqui e eu de Da Cunha, depois de tantos anos, depois de Da Cunha eu conheci através da Foneob, creio eu que como vários legendes e agentes de fanfá também conhecia depois de Da Cunha, esse símbolo bonito que está estampado nesse cartaz aí, e através da pessoa do Marcão, que eu tive o imenso prazer de Deus me deu a oportunidade de conhecê-lo em vida. Eu me lembro de uma passagem quando o Elano me apresentou ele, e ele disse que o sonho dele era me conhecer. Então isso eu vou carregar para o resto da minha vida, porque quem sou eu para ter sido o sonho de alguém? Quem sou eu? Ainda mais alguém tão importante como foi Marcos. Quando eu cito Marcos, a vida de ninguém vale mais do que a vida de outra pessoa, mas eu cito Marcos pelo fato de ele ser o líder daqueles tantos outros que partiram, e eu sei que será sempre o líder de vocês também. Quando eu sinto a pessoa deles, eu estou em volta com todos vocês. Enquanto eu agradeço ao Marcos, ao Elan, a todos vocês que estão aqui presentes, eu estou agradecendo e louvando a vocês também, que me aceitaram aqui, que me receberam de uma maneira muito carinhosa, né? O cara que vem lá, não sei de onde, ninguém sabe nem quem é esse cara, e chega aqui e já está trabalhando com a banda. Ela me deu essa oportunidade, essa abertura de estar com vocês e eu fico muito feliz de poder estar ajudando de alguma forma. Eu aqui hoje não estou como apenas o Deca Batista, o professor de fanfarra, o maestro, enfim,
Eu estou aqui representando todo um movimento, né? Se é que eu me permito a isso, eu estou aqui representando outros regentes, outras fanfarras, para vocês receberam, eu sei que muitas palavras, muitos gestos ficaram em outras bandas. Eu me sinto aqui como representante de todo o movimento, não só da Bahia, mas também do Brasil e do mundo. Eu tenho certeza absoluta que não existe uma fanfarra hoje mais querida no Brasil inteiro do que a Faneola. Não existe. Se tem uma fanfarra que qualquer fanfarreiro hoje levaria para o resto da vida, no coração, desejaria sorte, uma boa retomada, é a Faneola. Enfim, eu quero agradecer a todos vocês. Também, antes de tudo, dizer que isso, meu irmão, que você faz pelo consórcio da Nairobi, repito mais uma vez para isso, para vocês, mas que chegue a outras pessoas através do canal do Léo, isso que você faz é algo divino. É uma bênção de Deus, é uma dádiva de Deus. Isso que vocês estão recebendo hoje, nós que somos regentes de fãs, nós corremos atrás disso o tempo todo. Eu corro atrás de um material desse para as minhas corporações o tempo todo. Eu sei o quanto é caro e difícil ter isso, ter tudo isso. Hoje vocês têm aqui, é como ele disse, rapaz, dê valor, valorize, cuide muito disso aqui, porque nós, elite de banda, sabemos o quanto é difícil conseguir uma estrutura dessa. E Deus colocou no caminho de vocês anjos, tanto ele como a toda a equipe do Penalfã, para ajudar nesse retorno, nesse crescimento. Eu louvo a Deus pela vida dele até o fim da minha vida, porque, como eu disse lá na própria viagem, eu não aguentaria retomar se tivesse acontecido com a minha fanfarra. Quando eu falo a minha fanfarra que eu trabalho, eu não teria força para recomeçar, nem com toda a ajuda do mundo, eu particularmente. Mas eu dou glória a Deus de vocês ter essa força, eu não teria. Vocês são extremamente fortes. Vocês não sabem a força que vocês têm, porque eu sei que muita banda seria o fim. Para muita banda, isso tudo seria nossa. Seria o fim, era o fim de tudo. E vocês abraçaram a causa e levaram em frente, porque eu sei que era isso que esses cristãos estamparam, que queriam que vocês fizessem. Mais uma vez, agradecer a vocês pela recepção que teve comigo. E sintam-se abraçados. Eu, como representante de todo o movimento, que tem muito carinho pela Faneob e que adotou a Faneob como a sua segunda fanfarra. Todo o movimento de fanfarra da Bahia adotou a Faneob como a sua segunda fanfarra, sua segunda casa, mesmo nem pisando aqui para lidar com ele. Eu represento todo o movimento que ama muito vocês e que torce demais para que vocês continuem firmes e fortes. Porque nós, como vocês, eu nunca vi nenhuma fanfarra. Ninguém. Ninguém. E eu não passei por poucas. Enfim, agradecer a Prima Forma por esse trabalho divino, mais uma vez. Isso que vocês estão fazendo é bem de Deus. Muito obrigado, desculpa se alongar, mas eu acho que eu tinha que me alongar um pouco, até porque eu falo em nome do movimento inteiro. Muito obrigado a todos vocês, e força e fé, e sorte, que Deus abençoe a todos. Amém?